grande a mão de Deus, pelo poder das suas obras, como a gruta do bom Jesus, onde oro por longas horas. Aqui um romeiro se esquece das duras penas da vida, rezando o coração se aquece para ser mais feliz na partida. Vem gente de muito longe, viajando as duras penas, para conhecer a gruta do monge andando com as próprias pernas. É que todo sacrifício cristão para o romeiro não é pesar, que tem mais força ajuda o irmão, porque todos querem chegar diante do grande morro, onde a fé é uma realidade e onde sempre é um socorro para toda a humanidade. A grandiosidade do Morro da Lapa fazem os romeiros se sentirem pequenos diante das coisas do Senhor, bom Jesus da Lapa. O Ander tá lindo, viu? Toda murcha. Também sei fazer um andor daquele jeito. Ah, o andor vai vir pra cá, que bom. Ah, é pra lá. Tá tipo uma coroa, andou. Grande peregrino que foi em busca do destino, andou pelo sertão inteiro caminhando e desatino. Foi Francisco de Mendonça Mar, que ao encontrar a Santa Penha, o que fez primeiro foi se ajoelhar e pedir para o bom Jesus: venha, fazer desse seu filho pobre apenas um humilde representante daquele que no altar é mais nobre que qualquer grande governante. Esta pedra vai ser um santuário, e como São Francisco de Assis, só vou usar um vestuário, porque assim meu bom Jesus quis. E depois, o servo de verdade tornou-se o padre da gruta, com a bênção da Santa da Soledade, dedicou aos pobres sua luta.